Televidente, danke pa kedo ku nos, ave ma internet prome ku nos, bai nos brei grandi, pa lo che te tratta e avanzi di e notizia nuebor, mi nos asi nos brel, mi sasi po wag David. Mi nos asi nos brel ta duna, un indicacion di ken nos tin. Un che si, io so mi mestre. Televidente, de maneira David avisa, há um show hop musical, nós vamos conversar com algum de nós artistas. Então, a pessoa aqui está um artista de verdade, a parte de que é um grande músico, é todo o nosso prazer turbiar quando nós temos a oportunidade de mirar com a Brelna aqui durante o festival de Tumba Tour Ai. Então, nada mais e nada menos, Lutzon alias Bachi, Bachi Andrea, um feliz mainta. Danke, danke, danke. Dios bendicionabo, pueblo de Corsau, mundo completo. Me está contento para poder ver a minha vida, me visto, me meia assim, vai uma entrevista ou você sei. Isso. Não, eu contento com você aceitar. Então, vai assim, é trâmite na porta junto com nós, a minha ainda. A minha tem que avisar, porque o tour aí é um espetáculo. Vamos mirar o rio cenário, com o povo, a guitarra, com o treta tocando. Mas você tem um músico formidável, que tem sua bagagem também, tem um mundo de música aqui, com uma preparação. Também basta pisar. Sim. Logo nós começamos de início com bate-bate a começar a tocar instrumento. Ou seja, tá diferente, mas toca. Sim. Mique, pediu para mim, para alguém não mirar a minha maneira de imitar. Sim, sim, pobre. Sim. Ok, sim. Assim que tá bate-bate. É que a vida musical começou a ser caminho roupa espontânea. Cinco meses para passar, comida para beijo com música. Sempre Deus no primeiro lugar, então, minha maior, né? Minha mama, minha tata, meu tio, minha opa, minha velha. Mas bem descobri, minha tata, minha velha, a carga, um primo de mim que chama Juni, hoje em dia é trombonista. E segundo minha velha, a carga, a toca de música curva, então, minha tata tem quatro compassos, que é melhor que é drummer, mas tem. Lo que me dou sobre uma alma, tem Eidel, Cunelli, de fundo, meu irmão. Então, minha velha canta do bitono. Minha velha mescosa. Minha mama canta, meu tio. Ora, com mais despejo, me estela uma guitarra no samestade, mas eu subi. Mas bem resultado despejo tem scouting. Eu sei, me que mara, Deus, por lá, da scouting, aí é valor com a mãe. Estava da Yonga, Santa Rosa. Com o dia estresse aí, mas eu não. E não consigo começar, mas começo a tocar plata, trama, tem fiesta Santa Rosa de Lima, fim de agosto. Sei não, é para o meu manager de minha vida, da boy André, da minha tata, que é meu defunto, Bernardito André, o que é da broma, deixa ele já. Sei, é da gusto para o bicho da boy de centro de arte. Então, é para o nosso manager, ela compra um instrumento, me estava a mirar com a Wiri também, Montre, Mônica, Raspo, minha mama, canta a sua ranchera, né? Stanley Martina, uma grande pessoa, um bom músico, ela tocou com uma caia de fundo, hopi, toca piano, mas tocou. Sempre não dou minha renda, não toca um instrumento, não toca mais com um instrumento. Okay. Ela sempre basta. Depois de aí, eu vou um school band, depois eu vou de Típico Santa Rosa. Um saludo para você, não, de Típico Santa Rosa. Com colega, está aí, está na universidade. Francisco Nemencio Si Domitilia. Sim. Em paz, descanse. É maneira que está um educador e conhece cultura totalmente. É maneira que conhece mandolim, assim é maneira. E a inspirar-me a água que tenho luta para ir retorno na Santa Rosa. Aham, mas minha mãe me irei, me tenho seguro que é com ele ouvir assim. Um saludo para Beto, Betriano, tipo com o Beto, Beto, ei! E também tipo com a Andrea. Que me tenho visto, hein? É maneira de adunar a educação musical, a sua maneira de educar o taco. Sim, eu conheço o instrumento, a pessoa, ah, eu me toco tal canção, mas eu me toco outro, que é meio espontâneo, ela queda. Mas bem reparado num dado momento, mas eu me disse, para tocar em diferentes bandas. Me disse, hasta
Mesmo tipo, o nome de vovó de banda não me sou matraco. Na Norábia. Ou de top band, que eu sou matraco. No dado momento, me quero ir estudar, então vou começar a fazer tudo, já ando em vida, à noite, vou ter que fazer. Me dizem que lá a música para. Agora, eu quero outra coisa, acaba com. Me está tocando a rosa, tem tipo coisa da rosa. Agora, tem que tocar. Diga a mamãe, que sabe, me mandou comprar a canção de Nen. Agora, não sabe tocar, mas toca uma canção que eu matei perdido, nem 30 tem gravado. Esse é para mim passaporte para mim, pai. Tio. O mês me reta, amigo. Nossa, Lanta, foi muito chiquito junto. A minha Jibe, a Baquista, Harry, Cuco, de nem não se toca. Sim. Name Stalin again. Sim, era bem. Um homem magnífico na mente, conhecer Frando lá. Ora, a bunda não gosta de me rir. Esse aí de mineiro, que assim me vale doce, não me sabe dançar. Passou, é tempo de botar Young Yara, não? Manda a hora do dia de fim de estasse. Boa a ti, de manda a sala. Boa a ti, manda a sua ordem, não precisa, bate, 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 tem que bale, banda que tu rende, tem que tocar bale. Que me diz, ora, bota muito, bota, cubo, tá maneira nossa, assim, é de Young Wachter. O Young Wachter, esse cursam, ele, grande, trau. Então, bota bíblia, coi, bem, ora, ainda precisava um coço, bota tenda, bota escuta. Roy Suardo abira awe e bailamento do River State. Claro, me tem um graças a Deus pelo talento. Pero, vou me semire com ora com uma baina 2008, com o Gio, nós vamos tocar Echuchu, de ele e Sênia. Me disse, vou levar outra vez, da minha passaporte, que é três. Ora, me disse três, três de todos os instrumentos, que me imaginava, me não me tinha tocado nunca. De forma, eita, me deu um tumba. Sim, me não imaginava, me sobra. Ora, me disse, eu toquei de mim, uma yara, não andei a me chapo, me tenho que esconder, com o quê? Chaco, a Winturini que me toca três. O que que tu passa? Corchó bonita, você, né? Na gestão em 82, mas compro um saxofone, sei que é uma pessoa que não tem mais, de fundo de Itmar Guriel. Mas para entrar um aluno com uma sinha de guitarra, acho um pequeno, como tem que pôr em mão, riba saxofone com uma compra, sei que é de fundo de Itmar. Então ele mostrar-me, corchó estava tá bom, me tem que ter visto coisa aí. Escarpa Nova estava a ter sua última roceia de vida ainda, e não estava a ter frato de governo. Nós por baile, não, amigo, dormir um primo, não, muito, não, de bairro de Serilora, Evro Macares, Rony Adelina, França, Júlio Bernardina, Cher, Wim, Vinci, Andréia. Não, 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 quando não, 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 para anha, sorry, para luna, para anha, para anha, que corrigir. Então, e nana, nós, assim, é toca instrumento de vento. Okay. Instrumento de vento, cu, abira, e saxofone, e ore. Então, me esbiça, cu, e instrumento aí, e tem um cosco, né, que eu vou respeitar, of no 30 de maneira muito grande, você tem que cair. Sim, no 30 de cair. Vou me estar seguro para dia 6 a 3 horas e meia para eu praticar. Então, se vou associar, vou ter que ser a boa curva de um camber, todo dia vou ter que ser, tem boa espirna, que tem boa força, vou ter que ter um tono largo. Uma maneira minha, com um trabalho, uma maneira minha, tem assim, que montanha é tempo, então, e chasco a mitad da tim, tem nem tocando três instrumentos. É também difícil, mas o PB, ora que é outra secção de braço, tem uma partitura para você que toca para a boca dura, que vai, ah, está tocando guitarra. Sim, sim, sim. Então, está três segundos com o bom que está lá, vem o grupo que baila gabo como um suplador, para você dizer, lá que coi para. Mas sempre o PB toca um caminho que ainda não gosta, mas nem não é um. História completa, defunto, Boyle Spear. Net na hora com minha mãe, assisti 70 anos. Ela evitava-me, bando que se ia mais ou menos bando em 2007, né? 2006. Bem toca de banda. Ela pediu-me bem, que sabe que se foi um dame. Então, e não é possível, eu tenho que ir treino. Eu tenho que ir back in the game. Sim, guardar, tá, e não, não, bom, tu guarda com ele. Passou para um tio Peter Ball. Anyway, mas vai tocar três e saxofone na cor, como sabia, trobe.
Que mais? Amanhã é uma oficina de turismo, com 4 turistas, com o Bai Bou. Estou para o Vairi, para o YouTube, para o quanto like com a canção sim, tem. Sim, sim. Maneira é só, então, me tenho que pensar, se não tem um break comercial para nós, é notícia, então, me tenho que pensar, onde é que eu estou com a me é subir. Wakmisa quem a mandami e share kumi, pero mita agradecer son ko a share e link kubo tocando saxofone ando mo menebo bisabo tocando Bob Marley, mi di no, like friend request mesora. Pero non so si ki conversar, non so si ki conversar, so va bingo po instrumento anda ambe, de so si conversar ku bachi bachi you and living the life aqui, then you de aqui na CBA. No mai nyun camina, no sta bai no studio grande pa e avanti di e notizia, ora nos bim back, no sta mix it up un tiki, po so essa aqui tá é um caixa de história que nós temos junto com o Bate-Bate. Mas tem a tua nome naquela lá que cai em si. Tá grande música naquela traco, né, também. Mas não sei se conversa com ele. Um beijo. Bye, bobinho.